Graça e paz, queridos. Amados, eu vou estar comentando sobre a pessoa bendita do Messias, tá? A pessoa bendita de Cristo, para nós termos um entendimento melhor. Diz a palavra no Evangelho de João: examinai, pois, as Escrituras, julgai nela ter a vida eterna, e é ela que de mim testifica. O próprio Messias, o próprio Cristo, nos deu esse entendimento de que nós deveríamos analisar, requer ler, meditar, pedir direção do Santo Espírito para que nós venhamos a ter revelações de quem é o Messias, de quem é Cristo, porque é fundamental que nós venhamos a conhecer Ele pela palavra, porque a palavra é a testemunha viva de Cristo, tá? É a testemunha que pode falar quem é Ele, é as Escrituras Sagradas, tá? E para nós conhecermos o Pai, é fundamental nós conhecermos o Filho, porque já está escrito que o Pai nunca foi visto, mas o Filho é quem o revelou. Se você conhece o Filho, você também conhecerá o Pai. Queridos, o Messias, tá? Ou Cristo, ou Jesus, ensinado pelo sistema religioso, né? Pelas comunidades evangélicas, infelizmente, não é a total imagem de Cristo, do verdadeiro Messias que se encontra na palavra, tá? Sabemos, né, que a religião católica, ela foi adotada como religião oficial de Roma, e eles criaram uma imaginação de um falso Jesus, de um falso Cristo, tá? De um falso Messias, tá? Nós temos esse entendimento de que o Messias ensinado pela Igreja Católica é um Cristo que é amigo dos demônios, tá? Sabemos que atrás dos santos, dos ídolos, há os demônios, e é justamente o tipo de Cristo, de Jesus, que foi ensinado pela Igreja Católica. Na divisão, ou no, vamos dizer assim, na separação da Igreja Católica, onde nasceu as igrejas evangélicas ou protestantes, muitas coisas da imaginação desse falso Jesus, podemos dizer assim, foi herdada pelas igrejas evangélicas, tá? Então é fundamental nós estarmos muito atentos de que muitas e muitas coisas, muitas características da sua personalidade, desse Jesus da Igreja Católica, ainda permanece no ensino do Messias, na qual as pessoas dizem que é o verdadeiro Messias. Eu vou dar exemplo para que vocês venham a compreender. Por exemplo, o próprio Messias ensinou para nós, na sua palavra, que nós não devemos cobrar para pregar o Evangelho da Graça, tá? Isso se encontra no livro de Mateus, no capítulo 10, diz: de graça recebestes, de graça dai. Toda vez que a pessoa prega cobrando por essa pregação, então simplesmente ela está pregando um outro Jesus, podemos dizer, outras características de um outro Jesus que não é o nosso, podemos dizer assim, é umas características de outro Messias, tá? Vamos dar outro exemplo. Por exemplo, o próprio Messias diz: não ajunteis tesouro na terra, aonde a traça vem e come, mas ajuntai-vos tesouro nos céus, aonde a traça não consome, porque onde estiver o seu tesouro, ali estará o seu coração. Aí nós encontramos o ensino de um outro evangelho, trazendo o entendimento de um Messias, de um Cristo, em que ensina as pessoas
a guardar riqueza e a correr, assim, de uma maneira, vamos dizer, até mesmo obsessiva, atrás de riquezas, ficar rico e mais ficar rico, tá? Diz a palavra, né, que bem-aventurados pobres, porque deles é o reino dos céus, tá? Então é fundamental essa ideologia da teologia da prosperidade. Eles estão trazendo uma imaginação do Cristo que não é escrito na palavra, parece ser um outro Jesus. Então, quão fundamental é nós realmente nos dedicarmos em mínimos detalhes a conhecer o verdadeiro Messias. Tá, queridos? É fundamental ainda nós entendermos de que esse Cristo, ele é 100% homem, tá? Ele possui uma natureza humana, tá? Não tem como negar isso. Ele viveu entre nós, habitou entre nós, vimos a sua glória como a glória do unigênito do Pai, nasceu de Maria e viveu 100% homem, tá? Isso se encontra em João no capítulo 1. Em Hebreus, da carta aos Hebreus, no capítulo 1 e 2, apresenta ele como homem, tá? Ele teria que nascer como homem, viver como homem para executar a obra a qual ele veio fazer, que é a expiação dos pecados. Agora, amados, é fundamental também nós entendermos de que ele tem uma natureza divina, tá? Diz a palavra em João, no capítulo 1, no princípio era o verbo estava com Elohim, ou com Deus, ou com Theos no grego, e a palavra era Elohim, ou Theos, ou Deus, tá? No português é Theos no grego e Elohim no hebraico, tá? Então é fundamental nós termos um entendimento de que esse Messias, ele é o próprio Elohim, porque há correntes teológicas trazendo ensinos imaginários de que ele não tem natureza divina, tá? Como, por exemplo, os testemunhas de Jeová, que traz o entendimento de que o Messias foi criado, tá? Em um determinado tempo, na época da eternidade, dizendo que ele não é eterno, que ele nunca, aliás, eles negam de que ele sempre existiu. Podemos dizer, ele é uma criatura no ensino deles. Então é fundamental nós não crermos assim. É a doutrina dos unitaristas e dos unicistas, que traz a imaginação de um outro Cristo, a qual perde a característica do verdadeiro Messias, do verdadeiro Cristo. Tá bom, queridos? Esse é o entendimento. Toda religião que não tem o Messias 100% homem, tá? E 100% um ser criador e divino, essa religião, ela está na heresia, tá? Fuja desse entendimento. É fundamental ainda, dentro da compreensão de quem é o Messias, de que aquela pessoa que falou com Adão, falou com Moisés, falou com Abraão e se manifestou no Velho Testamento é o próprio Cristo. Diz em 1 Coríntios, Paulo dizendo que era o próprio Cristo. Fundamental nós compreendemos de que ele é o verbo, ou a palavra. Isso significa que ele é o porta-voz da triunidade. É ele que fala em nome do Pai, tanto no Velho Testamento como no Novo Testamento, tá? Fundamental nós termos esse entendimento. Me lembro desse momento em que ele disse no livro de Lucas que antes que Abraão existisse, ele já era o Todo-Poderoso, e Abraão viu os dias da sua glória. 11 9 30 04 70 07. Querendo mais entendimento, mais ensinos em vídeos ou áudios, nós estamos aí para servir. Fique esperto, toma muito cuidado com os falsos ensinos, analise e examine as escrituras sagradas para que você venha
a receber a fé que vem pelo ouvir, e assim você receba o pleno conhecimento do Messias. E como diz na carta de Pedro, graça e paz vos seja multiplicado em pleno conhecimento do Senhor e do Salvador. Um abraço a todos.